contribuir para a preservação do meio ambiente, ajudar na fiscalização, na realização de pesquisas, atuar como os profissionais do Instituto Chico Mendes de Preservação de Conservação da Biodiversidade. Estas são algumas experiências que o programa de voluntariado do ICMBio oferece. Doar parte do seu tempo, trabalho e talento para melhorar a vida de todos são os voluntários. No caso de Betânia, a motivação foi o amor pela natureza e a vontade de preservar o meio ambiente. Ela trabalhou por cerca de um ano no Parque Nacional de Brasília. É uma atividade que você tem a oportunidade de conscientizar as pessoas, educar as pessoas, é um trabalho, né, de formiguinha ali para ajudar as pessoas a entenderem a importância do cuidado com o meio ambiente. O Parque Nacional de Brasília é de responsabilidade do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. Conhecido pelas piscinas de águas naturais, a unidade abriga cerca de 42 mil hectares de vegetação e animais típicos do Cerrado. A procura pelo trabalho voluntário em unidades de conservação como o Parque Nacional de Brasília é grande. Desde 2009, segundo o ICMBio, mais de 5 mil voluntários já passaram pelo Instituto. Então a gente acabava sendo um elo entre a unidade e os visitantes, né? Trabalhando de uma forma coletiva essa questão da sociedade integrada à unidade de conservação. Para atender melhor os voluntários, o ICMBio lançou este mês um novo programa. Agora, além de atuar em unidades de conservação, eles poderão trabalhar nas coordenações regionais e na sede do Instituto em Brasília. A gente ampliou os eixos temáticos que os voluntários podem atuar, então agora a gente pode ter voluntário atuando nas áreas de comunicação, de administração, pode ter voluntário atuando aqui na sede, na coordenação regional. A gente simplificou alguns procedimentos burocráticos e a gente começou a ter uma postura mais ativa de apoiar os gestores na recepção desses voluntários. A ideia é aumentar ainda mais o interesse pelo voluntariado. Esse ano a gente tem uma expectativa de pelo menos 1.500 voluntários e uma expectativa de que isso cresça para 3 mil voluntários no ano que vem.